Foi sondagens pro ano de 2021, né, cara? O próprio Diego Alves também talvez não fique, né? Quase certo que não fica no Flamengo, né? Tem proposta de futebol europeu, tem proposta de futebol americano também, que eu sei aqui nos Estados Unidos, e um deles é o Orlando City, né? Então Sério? é uma probabilidade também pro Diego, tem essa proposta em mãos, né? Então, assim, dificilmente eu acho que ele fique, né, no Flamengo. Se ficar, vai ser uma interferência muito grande do próprio Rogério, que eu acho que tem ele como goleiro principal hoje, né? A não ser que ele consiga, né, outros aí, que também tem muito outros jogadores, goleiros de qualidade.